Coisas interessantes aqui do online, que tem mistérios, easter Oxi. eggs, referências. Estamos aqui com ele. Deixa que O cara eu vem pego. jogar rato ao mascarado em mim, velho. Deixa que eu pego. Pega aí, mano. Fala aí, galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo. Estamos aqui no Red Dead Redemption 2. Estou aqui com o Alan. Fala aí, Mike Nojentão. Sai fora, velho. Hoje estou aqui também com Excelência Gamer. Fala, pessoal, beleza? E também com o Hidden. E aí, galera? Tudo tranquilo, pessoal. Hoje temos easter egg. Hoje sim, pessoal, prometo, hein? Easter egg top demais, galera. Pra vocês aqui, vocês vão curtir demais. Senta o dedo no like, tamo junto, hein? Ô Excelência. Esse aqui não é teu, não? É teu filhotinho aqui, mano. Deixa eu ver. Teu filhotinho que aqui, é mano. Deixa eu ver, teu, não, direito. Aqui, ó. Que é isso aí? Teu filhotinho, velho. Uma ratazana aqui, ó. Olha lá. Pera aí, deixa eu pegar ele. Foi mal. Ô, louco, velho. Ô, mano. Que isso, velho. Eu fui pegar o rato, você me derrubou de cara nele, velho. Pô, sai daqui, velho. Nossa senhora, e essa mano, marmita aqui, gente? Ô, louco, que marmita? Aqui, ó, no chão. Cadê? Marmita? Ó, marmitona aí, velho. Não, não, não. Nossa, o cara pisou em cima, velho. Marmitona? Oi? Como assim, velho? Gostei do ratinho aqui, ó. Que delícia, aí, hein, velho. Vou jogar fora. Até o textidão. Eu vou subir com quem aqui no cavalo? Deixa eu ver quem que é que tá aqui. Meu peraí, Deus, véio. Que bagunça, velho. Ô, pera aí, gente. Se ninguém quer o rato, eu quero, tá, gente? Eu vou vender isso aqui, velho. O Carniça, rato aumenta. Isso, né, gente? Vocês viram, né? Ô, Excelência, olha aqui, ó. Vem cá. Ó, eu vou amarrar ele com o rabinho aqui, ó. Eu vou no cavalo do. Vou no cavalo do Mike queimadinho na cara. Boa, velho. Chega aí, gente. Ô, calma. Oi. Oi, Alan. Só vai. Só vamos? Então vamos. O Matheus. Por que será que eu tenho 6 minutos de vídeo gravado já? Oxi, ah, porque cuidado, você é bem caro nisso, né, velho? Vamos lá, vai, vamos lá. Só vamos. Por que vocês falam tanto. Oxi, oxi. Porque nós estamos na roça, né, mano? Porque... Na roça? Roça? O Hidden é lá naquele que a gente viu assim, né? Ei, vamos lá então. Bora lá. Deixa eu ver, Maicon. Cara, deixa o cavalo aqui, do Hidden tem franja, mano. Eu tenho nossa, medo é longe, hein, pessoal? Assim, é uma gente, viagem. Isso aqui é uma estátua. Uma lata de lixo. Ó, pessoal, eu acho que a gente devia fazer o vídeo assim, andando assim, ó. Só assim. Ó. Trote, né? Só, no... só trotando. Eu também acho. Olha que bonito. Beleza, bundinha. Pessoal? Então vamos lá, galera. Senta o dedo no like aí. Oh, mano. Olha um caixão aqui, gente. Peraí. Isso aí é um easter egg de morto, certeza, mano. Aqui, ó, velho. Não. Só mostrando, velho. Não precisa ser um easter egg pra mostrar. Eu achei um item interessante aqui, velho. Mas você nunca viu um caixão na vida, não? Primeira vez? No jogo, assim, não, velho. Ó, esse... Não, beleza, velho. Vambora, essa véio. Estrutura aqui na frente parece um tribunal, mas não é. Bank of Road. Parece um tribunal, né, gente? Olha lá. Oh, tá meio pesado meu cavalo aqui, velho. Coitado do seu cavalo, mano. Olha, gente, ele tá travando, velho. O cara é nojentão, cara. O cara põe um monte de passarinho só, morto só um pendurado, pouquinho, véio. Galera. Eu vou vender esse ratinho aqui, velho. Pior, velho. Verdade. No açougueiro, nossa, né? Nossa, eu tô com 6 dólares e 59 centavos. Que show. Caraca, você tá rico, hein, velho? Ele tem. Pergunta pro Mike quanto que ele tem. Deixa eu dar um. Não, não quero. Não? Vamos aí, gente. Bicho bora, tá gente. É pra lá, né? Pra cá, ó. Nossa, a voz do Hidden pra mim aqui fica prevalecendo. Oxi, gente. Por que meu cavalo não tá querendo andar, velho? Passei um pouquinho. Ah, já que sei, Hidden. Porque a sala aqui é low quality, velho. Todo mundo aí, dá uma cortada aí. Você vai ter que ir lá no Discord, voz e vídeo, cancelamento de eco e desligar. E desligar quando os outros falam e quando eu falo, porque... É, mano, vai lá. Quando a gente vai tá lá. Falando, eu não vou junto, cortar nada, gente. Ai. Some. Eu sou bem carnista. Opa, ua, embora, véio. Nossa, velho, que desagradável, velho. Desagradável. Ah, mas você ainda edita. Agora o Mike, ele pega lá, mas 40 minutos e show, só vai. Ah, sai fora, velho. Como assim? Ah, não deu 40, não. Ô, textão, não deu 40, deu 37. Só aquele corte rápido. Ele só cortou, tipo assim, porcaria mesmo, tá ligado? Quem que é o líder do bando? Fala, quando moto não sou eu, não. Ah, o textão é que foram easter eggs, assim, sensacionais, né, mano? Não tinha como eu cortar. Sim. Não tinha foram, como cortar. Cara, não tinha. Ó, o Mike só cortou duas partes no vídeo. A hora que mostrou o Cine e a hora que mostrou o negócio do barbeiro. Só. Mentira, velho. O resto mentira. Ele manteve. É, eu ia falar isso.
Eu tava esperando até chutar um carnição falar. Carnição, né, velho? Carnição, caralho, mano. Vai lá ver. Olha só, aqui é o pântano, né, gente? É o pântano, né? Olha, esse que é o pântano pantanoso, gente. Pantanoso. Ih, rapaz. Nossa, ô, gente, acho que a gente, era bom a gente mostrar um crocodilo pro Teixudão. Quem que vocês acham, assim, né? Vamos mostrar. Mano, vamos mostrar. É bem zoar o Pantanal, mano. Não tem mais nada. Pegou fogo em tudo. Ele é bem mansinho, ô, Teixudão. Dá pra chegar perto, velho. É, velho. Animais selvagens. Ô, gente, esse Oi. Easter egg que a gente vai ver é de medo? Porque olha esse lugar aqui, tá meio zoado, hein? Oxi. É de medo? Não é de medo, não, velho. Não. Depende, não, né, velho? Se a pessoa for meio assim, tendenciosa a ter medo, velho. Pois é. Você, tipo assim, né? Não, sério mesmo, vamos ver um. Eita, nós! Tipo, será aí, que. Garoto. Tem os easter eggs assim de alienígena e tal, né? O Teixidão gosta de alienígena, né? Cadê meu cavalo? Achei crocodilo, gente. Chega aqui, Opa, chega aqui. Opa, cadê? Onde? Cadê? Aqui, ó. É americano? Será que a gente consegue atravessar aqui, Hidden, ou é muito fundo? Consegue. Consegue, Mike? Caraca, olha lá, gente. Vamos ver o crocodilo. Eu não tô vendo nada ainda. Vamos, cavalinho. Ah, mas o Teixidão pra ele é normal, né? É que tá no very low, né, mano? Ô, cadê o Matheus, velho? Olha aqui, Teixidão. Olha aqui na nossa frente, ó. Chega pertinho dele, velho. Agora que eu fui ver. Não, Peraí. Amarra ele. Não dá pro crocodilo, velho. Você vai ver o crocodilo de perto aqui, seu vacilo. Crocodilo, chegou o almoço. Cara, se eu sair daqui, você vai morrer. Não! Vai, crocodilo! Não. Vem, crocodilo, vem! Vai! Deu uma bica nele. Meu Deus do céu. Ele chutou o crocodilo. Dá pra matar, Teixidão. Dá pra matar, velho. O Alan não, velho. O crocodilo, velho. O cara que me dá pro crocodilo matar. Que desespero, maluco. O bicho virou pro lado dele. Ai, caramba. Ele é forte, hein, cara? Forte. Mano, ele deu uma bicuda no crocodilo, velho. Vai lá, Teixidão, esfola ele, velho. Vem cá, vai lá. Ai, caraca, foi muito bom, mano. Esfola ele aí, velho. Boa, Teixidão. É para propósito. Nossa, que bonito. Coloca no meu cavalo aqui. Galera, isso daqui é para propósitos colocar, deixa eu ver. É que não tem um cavalo, né, gente? Fala que é pra, mesmo, era propósito de gameplay, não é? Vai chegar aqui, Luiz, É gameplay, galera. Olha o Hidden pegando mato ali, velho. Olha o cara carniça, velho. Por que tá pegando mato, Hidden? Ah, o Hidden. Ô, também quero, velho. Se não nós pegar mato aí, velho. Pega aqui, as clap aqui, ó. Ah, serve de minha pele, tá, Alan? Serve de tompero. Ah, beleza. Dá pra comer, Hidden? Pode comer também, se quiser. Serve de tompero? Tompero? Tompero. Tempero maneiro? Tompero. Meu cavalo não vem, velho. Todo mundo pegando mato. É isso aí, gente. É, gente, naturalista. Ah, agora nós vamos pro easter egg, né? Vamos, velho. Com certeza, velho. Só que dá pra gente... Os caras querendo me dar de comida, galera. Como assim, gente? Oh. Não pode. O jacaré não curtiu muito rango, não. Carne de segunda. Esse aqui é meu cavalo, velho? Tem um arco e flecha nele, velho. Sendo que eu nem tenho arco e flecha. Chama o cavalo aí, se não for ele. Não, é ele sim, Foscona. Eu vi um peixe pulando ali, eu acho que o Hidden não, porque ele joga no Very Low. Oh. Ah, tá. Ah, lá, o peixe pulou, gente. Olha os passarinhos bonitos, olha. Bonito, né, cara? Oh. Olha só, estamos no lugar de Saint Denis. Vamos lá, gente. Nossa, eu vou falar que nem o Ana. Olha que ponte sensacional, galera. Sensacional essa ponte, hein, gente? Não, mas o meu pior... É porque devagar. Você joga no Very Low, Teixidão, daí você não consegue ver os detalhes, né? Mano, complica, gente. Aqui a minha placa é igual a tua, mano. Como assim? Você é bom. Ah, e a qualidade, né, rapaz? Aí é a qualidade. Ele quer buscar 200 FPS, quem né, quem tem mano? Aquelas 1080 quebradas que você derrubou no chão, não é o Hidden? Oh! Que bom que aquela vez que você derrubou não estragou, né, Alan? Puta, que bom, cara. Só olha, trincou, só. Só trincou, só. Que bom, cara. E opa. A gente não fala assim, né? Não fala ao vivo, né, velho? Não fala ao vivo, né, não pagou ainda. Olha esse Alan prevalecendo, cara. Olha o tempo fechando, gente. Ih, rapaz. Nossa, vai chover, galera. Vai chover, hein? Easter egg da chuva, gente.
desculpa aí. Trombei. Meu cavalo não tá correndo muito, velho. Por que será? É porque tem um gordo atrás, né? Faz um. Faz acho um que tem dois, na verdade, né? Viu? É que o líder do bando tem que correr pra, pros cavalos correrem. Ah, ah, esse Hidden, hein, velho? Boa, boa. Nossa, boa. A Hidden tá prevalecente. 18 lá, anos, gente, de Red Dead e ainda não aprendeu. Nossa, isso, velho. Agora boa, se preparem pra ficar pra trás, hein? O cavalo alfa aqui foi mal, gente. Pior, meu cavalo tá. É... Ah, mas nós, eu acho que nós estamos chegando já, velho. É por aqui, ah, ó. Perto, perto, por aqui. Quando é assim, o Mike gente, já viu, mas ainda Alan, vai, né, com gente? Calma agora, velho. Vai com calma que a gente... Ah, tá aqui, gente. Vai com calma. Tá aqui, pessoal. Meu Deus do céu, deixa eu ver. Vou mandando, vou mandando, devagar, devagar. Deixa o cavalo aí, deixa o cavalo aí, velho. Deixa o cavalo aí. Olha, aí, olha, olha que aí, o troço aí, é bizarro. O troço é bizarro, Teixidão? Peraí, velho, deixa eu pegar minha lanterna aqui, ó. O troço é bizarro, gente. Olha isso, não mano. Não é crocodilo comendo nós. Ele tá desligado mesmo. Não, não é não. Pega a lanterna aí, alguém, quem tiver, gente. Aqui, já tô com a lanterna. Tem, mas ela tá apagada, velho, por algum motivo. Pera? E por que você pegou ela, velho? Tá, que serve escudo, uma lanterna, né, apagada? Não, é lanterna, não tá escuro, o Mike grosso, velho. Olha a lamparina, João. Mano, cadê o easter egg, gente? Ô, excelência, entra ali na igrejinha, entra, a gente vai ficar aqui fora esperando, tá? Por quê? Eu não. Entra lá, esse aí é o excelência. Egg? É, velho. Ah, velho. Não, entra lá, velho. A gente fica aqui esperando você, velho. O que tem aqui dentro? Só você entrando pra saber, excelência. Olha só. Entra lá, velho. Eu não, cara. Ele tá com medo, velho. Vai lá, mano. Como que abaixa? Ô, gente. Control. Vocês não querem ficar aqui todo mundo na frente da igrejinha assim, né? Sim. Nossa, grande, né? Já entendemos. Já entendemos. Entendemos. Bom, Mike, já tá feito. Bom, mas vamos lá, gente. Esse daqui é o easter egg, excelência. Você entendeu alguma coisa ou não? Conta pra nós. É uma igrejinha destruída, não é? É só isso? Já não. Já não? É minúscula, excelência. Como assim, velho? Não, que nem anão, velho. Pra anão, isso aqui é pequeno. É, isso aqui parece... Mano, isso aqui é muito bizarro, porque parece uma casa de boneca, velho. É, olha o tamanho, velho. Casa de boneca dá medo mesmo, gente. É, ué? Tem como passar na porta aqui? Nessa não aí, dá, velho? Uma casa de boneca em formato de igreja no meio do pântano não dá medo, velho? É porque tá de dia, velho. Ele tá todo machinho, velho. Tinha que estar de noite, dando raio, cheio de crocodilo em volta, velho. Cara, mas... Ó, cara, uma coisa bem interessante aqui nesse easter egg. Você tá vendo que a cruz tem o tamanho normal? Exato. É. Eu ainda não entrei, é porque vocês vão com muita sede ao pote, né, velho? Quem que será que frequentava isso? Eu não quero ver, eu não quero saber, cara. Não vou ficar aqui pra ver, não. Esse é um dos mistérios, excelência. Ninguém sabe explicar essa aparição dessa igreja aqui. Ô, gente. Deixa eu tocar o sino ali, eu tô tirando uma também. Detalhe. Ô, Mike. Oi. Olha pra você sininho, sair daí de dentro, tá o teu nome aí dentro, tá me atrapalhando na thumb aqui, por favor. Olha o sininho. Olha o sininho, galera. Ativa o sino. Eita. Eita! É isso aí, gente. Quando ativa o sino, dá um sustinho, cara. Sai da frente, eu preciso fazer thumbnail, cara. Meu Deus. Faz aí, velho. Nossa, caiu, nossa, tá com seu nome, feio. Fica feio, mano. Ô, Mike, você parece o Albert Einstein, velho. Obrigado, velho. Obrigado. Nossa. Depois de 50 graus na cara, né? Nossa. Depois dos experimentos aí com gravidade, né? Tentar buscar aí a velocidade. Ó a portinha aqui, gente. Ó a portinha atrás aqui, ó. Não, essa portinha de trás é um barato, cara. Sempre pequenininha. Então, velho, isso ainda é... É menor que a entrada. É uma casinha de boneca, velho, mas quem é que brinca de... É mesmo, né? Agora é verdade. A portinha de trás é menor do que a portinha da frente. Uhum. Qual o sentido disso? É uma casa de boneca, velho, pra criança mesmo. Mas cara, mas é agora aqui? É sério. Isso me lembrou o Mágico de Oz. O porquê disso aqui? Não. É muito difícil de achar coisa, velho. Olha o tamanho do sininho, velho. Tipo, não há nada que explica isso. Não. Ó, não encontramos. Tem um... Não sei se foi alguém, mas tem... Aqui no topo da igrejinha tem um tiro, velho. Ó. Fui eu. Não, deram um tiro aí. Ah, para, velho. O cara estraga o easter egg, velho. Ai, plantando easter eggs, hein. O cara prevalecendo achando que ia mostrar uma coisa diferente, o cara estraga o easter egg, velho. Na moral, hein. Ô, cara, mas melhor do que o do barbeiro, que loucura. Ó, aqui, pessoal, o crocodilo aqui. Nossa. Opa, ali, ó. Onde? Quem será o próximo que vai pra boca do crocodilo? Não. Ó, não pegue o não. Ô, para, velho. Vai, Mike, vai, Mike. Não. Eu vou salvar o Mike. Bora, ai. Caraca, e é do grande, hein? Vem, crocodilo, vem. Sai, calma aqui, aí, Mike. Véio, me vamos deixa, ver se você... Me deixa. Ah, que bundão, mano, tá fugindo. Ah, me deixa, tem outro aqui, véio, ó. Vem aqui, ó. Pega ele, vem aqui, ó. Tem outro aqui, ó. Bora. Aqui, ó. Só sete. Sai pra lá. Nossa senhora, me ferrei, Hidden. Ah, ele se soltou? Ah, é que você não tem o laço reforçado, né, meu? Nossa, o cara tem o laço rebuscado, gente. Ô, vocês espantaram os troços, velho?
Espantou, mas tem outra ali. Deixa eu mostrar de novo aqui a igrejinha, porque os caras não gostaram, gostei, né, gente? Não, eu gostei, ó. É da hora. Eu gostei, tá ficando cara. De noite, velho. Tá ficando de noite, hein? Mas a gente tem uma ideia do que possa ser, pra quem que pode ser. É, essa mas a gente vai contar mais pra frente, galera. Ô, vai... louco, sério? Eu fiquei muito curioso aqui, velho. Essa é a intenção, ela. Se você ficou curioso, imagina nossos inscritos, velho. Vai ser no próximo vídeo ou como é que é? Com certeza, Teixudão. Aqui é qualidade, meu amigo. Ô, o que você tá carregando? Um presente pra você. É um presente. Pera aí, velho. Deixa eu mandar bala aqui no bichão aqui, ó. Não, não precisa, cara, não precisa. Eu tenho aqui pra você já, toma. Ô, valeu, velho. Ah, vai pegar o quê, rapaz? Que isso, velho? Não, não, eu aceito a brincadeira, vai. Mike, vai lá, velho. Me amarra aí, velho. Não, eu não quero amarrar, eu só quero te arrastar mesmo. Me amarra aí. Escrotão, velho. É, velho, o cara estraga a brincadeira. Escrotão. Tem que ser igual a Excelência, velho. Vai na boca do jacaré e mete a bicuda. Dá um nele. Pior, o Excelência foi corajoso, hein, velho. Eu vou colocar no cavalo de alguém essa pele aqui, porque no do Ala não dá. É, eu já tenho, velho. É. Caraca, gente. Olha lá. Olha só, pessoal. É meu presente, pessoal. Né, gente? Obrigado, Teixeira. Obrigado. Muito bom, velho. De bom grado. Depois você me dá o dinheiro, sapato. Ah, ok. Presente, okay. É o presente para. Galera, coloque nos comentários aí o que você acha que é essa igrejinha aí, mano. Oxe, é, gente, só, vocês podem teorizar aí, né, gente? Teorizem aí pra gente, galera. Teorias, galera, teorias, hein? Teorias. Eu acho que é a igrejinha da minha filha, que é bem pequenininha. Você tem uma dessa em casa, velho? Eu, hein? Ah, Cara, mas é bizarro mesmo, hein, gente? É muito, velho. É no meio do pântano, né? Ela é muito perfeita, velho. É muito perfeita, tá ligado? E uma coisa vocês perceberam. Vocês viram que dentro dela parece que tem umas tintas derrubadas? Tipo... Gente, olha o cara andando aqui, velho, de roupa branca. Onde? Eita, onde? Sério? Aqui, ó, é roupa branca, Teixidão? Mais ou menos, né? É roupa normal de cobada. É normal, né? Eu achei que era um padre da igrejinha, velho. Oxi. Eita, isso é um pouquinho pequeno. De repente, saiu o padre da igreja falando assim... Gente, todo mundo, vai embora daqui. Porque ele é pequenininho. É, gente. Mostra a posição aí, né, gente? Vamos ajudar aí quem for procurar, galera, né? Vamos jogar aquele cara ali pros jacarés, gente? Só pra animar. Aqui, mostrar a posição. Nossa, que maldosão, velho. Uma carnição, meu, ó. Aqui, pessoal, ó. Perto de San Denis, Lacai. Uma patinha aqui, hein, galera. Tem uma patinha, carcaça. Verdade, hein? Vamos mostrar no mapa onde que é, né, mano? Pronto, opa! Mano. Nossa, coitado do peru do cara. Ó, ele já tá vermelhinho, quer dizer que ele já tá inimigo da gente, hein? Ih, olha lá, olha lá. Dá pro jacaré, vai, dá pro jacaré. Vai, jacaré, olha lá. Nossa, vai, jacaré. Tá morto. Esse aí tá morto. Ele mesmo que matou. O cara dando bagulho pro jacaré morto, gente. Pô, velho, vocês ficam matando o jacaré aí. Olha lá, tem testemunha do crime, gente. Testemunha, aí, gente. Quem que é testemunha, galera? A testemunha tá aqui, Teixudão. Cadê? Vai pegar? A testemunha aqui, eu vou pegar. Pega aí, vem que eu vou saquear esse cara aqui. É esse aqui, ó. Não dá pra subir, Alan. Você prefere uma carcaça. Olha onde que ele foi parar, Mike. Poxa, eu tô carregando ele, ó. Né? Pegou o Alan aqui, ó, o xerife. Ei, é o xerife esse aqui? Toma! Ô, louco! Tá bom, é policial, né? Não é o xerife, é policial. Ô, gente, trouxe aqui a testemunha pra vocês, gente. Aqui, ó. Nossa, gente. Você trouxe toda a polícia pra cá, Mike. Isso sim. Eu não, velho. Ó, daqui a pouco sai ela, aí, mano. Vacilo. Daqui a pouco sai a polícia daí da igrejinha. Não é, velho? Vamos entrar lá na igrejinha, gente? Vamos lá entrar, pessoal. Ai, nossa, tomei tiro, gente. Ai, polícia pra nós aqui por quê, mano? Vocês puxaram o homem, né, mano? Ai, tomei uma na cara, velho. Você pode nem puxar mais um cara. Me ajuda aqui, gente, por favor, eu tô sofrendo. Eu tô sofrendo, gente, me ajuda aqui, Teixudão. Vou salvar, Mike, pera aí, Mike. Me salva, Teixudão. Nunca pedi nada, velho. Alan, ajuda nós, velho. Aí, agora ficou pra mim, agora também, aqui. Ai. Eu morri, cara. Caramba, velho, cadê meu cavalo, velho? O cara não vai mais entrar aqui, não? Eu vou. Cadê vocês, gente? Ó, o Teixudão tá aqui. Meu cavalo tá lá, ó. Tá cá. Velho, cara, a gente tá depedrando a igrejinha, velho. Depedrando ou depredando? Vamos aí, Teixudão. É isso aí, velho. De atirando. Boa. Nossa. Tem um cavalo andando aqui aleatoriamente, ó. Ah, é do Matheus, velho. Ô, GTA que não entra. Isso aí é só pra quem sabe, né, gente? Os amigos que eu tenho aí. Vem, Teixudão. Nossa, o Teixudão roubou o cavalo do Matheus, velho. Na cara dura mesmo. Que cagada. Vai. Fala aí, Matheus. Nossa, o que tá rolando aí, gente? Matheus. Tá rolando, mano. O que, Mike?
Tem como colocar fogo na igreja? Ô, Mike, você tá sem polícia? Eu tô, velho. Ah. Oh, ligou pro Lester, né? É, rapaz. É, Ô, Mike, você tá sem polícia? Tô. O que que esse corpo no teu cavalo? Ah, sai fora. Ô, gente, vamos levar os corpos pra dentro da igrejinha, velho. Ah, é mesmo, velho. Pode falar uma coisa? Os caras querem fazer maior ritual, velho. Cara, você ficou outra pessoa depois que começou a jogar Among Us, cara. Meu Deus, velho. Ah, desculpa. Outra pessoa. Vai lá, velho. Ih, velho, não consigo entrar, velho. Eu entrei. Entra assim, velho. Para de má vontade, velho. Não. Sai da frente, ô vacilo. Deixa eu sair, daí você entra. Pera, calma. Sai, não consigo, eu travei aqui. Ô, gente, puxa ele com a corda aí, gente. Mentira, não precisa. Vai. Não precisa, vai. Você viu lá? Deixa eu pegar esse aqui. Não entra, velho, aí, ó. Deixa eu pegar. Vamos por lá. Mas tem um polícia aqui. Nossa, o cara descarregou o tambor. Ai, o cara tá me pegando aqui, velho. Bom, gente, deixa eu saquear esse corpo. Nossa, mano. Não dá pra entrar, não, gente. Ah, dá pra agachar. Ué, eu entrei. Nossa! Matei todo mundo aí. Oxa! Nossa, galera, ó. Acendeu a igrejinha agora, hein? Puta, assim dá medo, cara. Meu. Dá medo? Deixa eu ver alguém assim. Ai, aqui, de me salva, velho. Para de ficar brincando de igrejinha e vem me salvar aqui, velho. Eu tô fazendo minha thumbnail aqui, Mike. Dá licença. Ah, mas vem. Olha, vem, de noite véio. Fica mais interessante, hein? É? Me salva, Teixudão. De noite ela fica como, cara? Tudo, mas... Calma, Mike. Calma, velho. Vou usar aí... o reanimador equino no Mike aqui. Ai, tomou na cara também. Ô, Mike. Ai, tomei também. Eita, lasca. Eu salvei desisti. Vocês, cara. Salve. Bom, galera, então é isso aí. Espero que todos tenham gostado. Valeu, Alan. Tamo junto, velho. Valeu, Maicon, nós. Valeu, Hidden. Valeu, Excelência. Falou. Falou, galera. Falou, galera. Uhul.